de 1990. Julho de 1998. Floresta de Rincon. O time Alpha está sobrevoando a Floresta de Rincon, situada a noroeste de Rincon City. Estão buscando o helicóptero dos companheiros do time Bravo, que desapareceu durante uma missão. Chris, encontrou algo? Não, eu não encontrei nada. Estranhos relatos de assassinato têm ocorrido em Rincon City. Pessoas afirmam que indivíduos foram atacados por dezenas de pessoas. E eles foram aparentemente devorados. O time Bravo foi procurá-los e desapareceu. Era o helicóptero da equipe Bravo. Não havia ninguém nele. O estranho era que a maior parte dos equipamentos ainda estava por lá. Porém, nós logo descobrimos o porquê. Não! Não, vá! Jill, corre para aquela casa! Agora restavam apenas três membros dos Stars. Capitão Wesker, Tio e eu. Nós não sabemos onde ele está. Chris Redfield. Western.
Eu não sei o que aconteceu. Barry! Cadê o Barry? Bem, eu sinto muito, mas provavelmente ele... Não. Não. Mas o que é isso? Eu vou ficar. Tudo bem. Jill e eu ficaremos aqui para o caso de emergência. Chris. Toma cuidado.